pessoal do canal, tudo bem com vocês? Então aqui no vídeo de hoje vai ser fazer dois tipos de slime. Então, pra gente acompanhar o vídeo, já deixe seu like, se inscreva no canal. Se inscreva no canal e aperte lá no sininho, já deixe seu like. Porque isso vai ser muito importante. Se você está dando like, se inscrevendo, eu vou poder fazer mais tipos de coisa, tá bom? Então, acompanhe o vídeo aí. Vamos fazer esse tipo de slime precisando de um pote com tampa, claro, né, pessoal? Qualquer pote velho que tenha tampa você pode usar. Não manche o pote. 2 colheres, uma para você mexer o slime, uma se a tinta ficar muito demorada para sair, você pode usar a colher. E o que? Bicarbonato, só que meu bicarbonato já está acabando. Bicarbonato, água boricada e cola. E, gente, quando você for fazer slime, se quiser que sua slime tenha cor, vocês façam slime com tinta guache, porque as outras são muito ruins. Corante vai tirando a tinta, deixa a tinta na mão. As outras mancha o pote. Então, pessoal, também temos glitter, só que o glitter eu gosto de usar ele de vez em quando, porque ele também, ele fica soltando na mão, glitter, mas é legal. Então, bora começar. Então, você coloca tanto de cola que você quiser. Se você quiser colocar, tipo, dois esse, dos grandão, você pode, mas você vai ter que usar outro pote, tá? Então, vamos. Já volto. Então, voltei. Eu coloquei esse tanto de cola, só que não dá pra ver porque o pote é branco, tá? Então, né? Eu gosto de roxo, mas eu não tenho roxo, então eu vou fazer, ó. Vou fazer um bem legal. Pegar o rosa, que está acabando. Assim, ó. Rosa. O azul. E é muito fácil fazer essa slime, muito legal. Então vamos mexer. Vamos colocar água bolicada. Eu tô mexendo. Coloquei água bolicada, coloquei bastante gotinhas, mas o máximo são, tipo, sei lá. Coloco pouco bicarbonato, porque o bicarbonato é que deixa o negócio ficar duro. Agora vamos mexer. Daqui a pouco eu volto. Então, já tá dando a consistência, olha. Só colocar um pouquinho mais de água bolicada. Colocamos duas gotinhas e vamos mexer. Gente, esqueci de falar pra vocês que não podemos deixar a água bolicada aberta. Agora vamos mexer. Olha lá, já tá começando a soltar. E é muito fácil fazer e muito legal. Então a gente mexe. Vamos mexer. Colocar um pouco mais de água bolicada. Agora, gente, vamos mexer bastante. Colocar tudo em um lugar só. Vamos mexer. E dá certo e é muito legal.
gente, tá quase pronto. Então a gente vai mexendo já com a mão. Se preferir mexer com a colher, ainda pode mexer, ó. Mas já tá bom, ó. Ai, meu Deus, a colher ficou mexida aqui também. Vamos deixar aqui no cantinho. E é muito legal brincar depois que fica pronta. Então, pessoal, esse foi o resultado. E para outra slime, a outra slime eu vou deixar pro vídeo, vai